A Copa Esporte de Futebol Suíço, na sua terceira edição, tem rodada hoje. Olha, tem dois jogos aí, quem está assistindo o programa, tem dois jogos que foi alterado o campo, agora há pouquinho, porque houve um problema sério com o campo da Soalgo. Alô, pessoal da Vila Reis, o Joy, pessoal da Vila Reis aí, o jogo vai ser, liguei para o Tutinho, quero agradecer o Tuta da Vision, vai ter, então, no caso aí, no campo da Soalgo, vai ter, no caso, o jogo vai ser transferido lá para Vision. Às 15 horas joga o time do pessoal, né, do Joy, né, que é o time moleque da hora, e depois na sequência, né, na sequência vai estar jogando o pessoal de lá de Mandaguari, a Esprimate, né? Então vamos para nossa Copa, o Esporte de Futebol Suíço, na sua última rodada da primeira fase da segunda divisão. É a última rodada hoje. Bom, teve a conversa de a gente fazer com quatro equipes, classificava quatro, só ficava, vai ser oito. Quem terminar no grupo A em primeiro vai levar ali que o Clube 28 Apucarana Esporte Clube saiu do campeonato. Então, depois vai passar a classificação, os dois primeiros lá já vai ficar no chapéu esperando. É o regulamento, todo mundo falou que era oito, então vai ser oito, né? E já na primeira divisão também vai ser oito. Não vou mexer, né? É, porque tem nove times, vai sair só um, né? Então, hoje, o jogo marcado, Lume Blocks pro match de Mandaguari contra Junior Rock Team, vai estar indo lá pro campo da Vision, 17 horas. E o time da Impactos, quando o Joy, do moleque da hora, joga às 15 horas no campo da Vision. Presta atenção, era pro campo da Soal, tá indo pro campo da Vision. É, resolvi o problema, agora é meio-dia, tá? Então, meio-dia que eu consegui, né, acertar esse negócio do campo. Eu agradeço ao Tutinha, lá da Viso. 15 horas, moleque da hora, contra a Impactos. E às 17 horas, lá na Soalgo, contra a equipe da Lume Block, que é líder contra a Junior Rock Team. Certo? Jogo de líderes aí, jogo importante. Na FAP, 16h30, o Empório do Doce joga contra a equipe da FAP, pelo grupo A. A Caramuru, né? A Erca Caramuru, 15 horas, joga com o time da Vila Reis B Seven Jeans. É o grupo A da segunda divisão, que tem a última rodada da primeira fase. Na Caramuru, 15 horas, Free Carnes e Espetinhos, joga contra Correia Calha, o time dos meus amigos lá do pessoal do Jardim das Flores, contra a equipe da Correia Calha. Na Caramuru, 17 horas, o Atlético do Pirapó joga contra Caramuru Óleo. Nilporto, 15 horas na FAP, joga contra o time Carvão Estrela. Jogo de líderes ali, Carvão Estrela e Nilporto também, um jogão de bola no campo da FAP, 15 horas. Vamos para a primeira divisão? 15 horas, Diz Caçamba Barbixa joga contra o Paraná Fundações Alto Poço Pirapó. É a equipe do Roberto, né, lá do pessoal do Pirapó, né, a equipe do pessoal do Paraná Fundações, jogando com o Diz Caçamba, que é o time do Messias. No Rei do Peixe, 16h30, a Seven Jeans Vila Reis, o time do Rogério, joga com o time do Léo, da Lords L2, e também joga aí com o time aí do pessoal que é o Léo, joga também lá no campo Luquinha, Passarinho, né? Todo mundo no campo lá da Lords L2. O Caldeira Diz Franco joga na Caramuru, 16h30, contra a Relojoaria Caracol, Colorado. Em Jandaia do Sul, jogão de bola, Mola Fama, Multivírus e Baiano, Pneu Jandaia. Esse jogo aí é o jogo importantíssimo na tabela, já que a Fama é a líder. Folga a Estivar, né? A equipe da Estivar folgando no campeonato. E temos a classificação, né, da Copa Esporte, que é a última rodada, por exemplo, né? Todos os times estão classificados, né, na segunda divisão, porque são 16 equipes. A Lume Blocks, pro match Mandaguari, tem 9, tá, 13 pontos quando o Junior Team, que o Empório dos Doces vai estar brigando ali para as duas primeiras posições em cima na tabela, né? Que joga contra a FAP, que também está brigando, né? Já dentro ali do grupo da segunda divisão. A Nilporto, né? O time do Nilporto, o time do Everton, um abraço pessoal do Everton, Nilporto, joga contra, né? Vai jogar com o Carvão Estrela, confronto direto. O Atlético do Pirapó, o time do Carlão, do Pirapó, né, vai estar jogando hoje contra o time da Caramuru Óleo, que está ali brigando entre os quatro para levar vantagem na outra fase. Correia Calha tem 6, pode estar brigando por fora também. O Free Carne tem 3,
não consegue mais chegar entre os quatro, vai ficar ali no meio, o pessoal da Free Cards, né? Não consegue alcançar 4 pontos, vamos ver, 4 pontos Free Card tem, 4, 5, 6, 7, pode passar o Correia Calhas, né? Vai jogar hoje, então ali vai ficar brigando hoje, quem define, lá em cima na tabela, é lógico, a briga é um pouquinho maior ali, né? Já lá na tabela da primeira divisão, a Molação Multivitros tem 11 pontos, não, tem 13, 14 pontos. O time do Barbicha, do Messias, ficou no empate no final de semana, somou 11. A Estivar venceu, foi para 13, a líder, vice-líder do campeonato, mas não joga hoje, né? E tudo isso, né, o Baiano perdeu na semana passada, né, tudo isso aí